Bem-vindo ao meu canal. Não se esqueça de se inscrever para receber os melhores vídeos. Ative o sininho de notificações e deixe seu like. Bom assistir a todos. ele agora percebeu o ponto fraco de Zenep. Ele tem agido assim desde que percebeu que a Zenep estava com ciúmes dele. Zeneb também tem muito ciúme de Alil. Depois do que vou lhe contar agora, você entenderá melhor por que digo isso. Alil veio à aldeia para visitar Zeneb. Alil quer ficar com ela, mas Zeneb quer ficar sozinha e ouvir sua mente. Alil diz a ele que eu fico aqui em silêncio e faço o meu trabalho sem fazer barulho. É como se tudo tivesse virado de cabeça para baixo. Zenep é como um chefe e Alil como um empregado. Como fazem tudo com amor, o tempo é muito bom para eles. Enquanto pintam as paredes, Alil Zenep diz: O que devo comprar de presente para alguém? Quando Zenep ouve isso, seus olhos se abrem e ela pergunta: Para quem você vai comprar um presente? Alil faz mistério após reação de Zenep. Porque é muito bom ter ciúmes da Zenep ele diz a ele que não importa, o que devo comprar. Zeynep pergunta a ele para quem você vai comprar, uma menina ou um menino. Mas ele ainda não fala nada que irrite Zeynep. Ele é uma pessoa delicada. Ao ouvir isso, Zeynep percebe que ele vai comprar um presente para uma mulher e diz que você deve decidir isso. Não posso interferir. Zeynep diz isso. Mas ele está muito curioso para saber para quem Aliel vai comprar um presente. Depois de terminarem a pintura, Aliel olha para o telefone para comprar um presente. Quando Zeynep viu isso, percebeu que Aliel havia comprado um presente pelo telefone. Quando Aliel pergunta o que ele está fazendo agora, ele o manda para a próxima sala e diz para ele carregar as coisas. Depois. Zeynep pega o telefone de Alil e começa a olhar para ele. Depois, Alil vê que comprou um abajur. Ao olhar quem comprou para ele, fica aliviado ao ver que foi Berna. Enquanto isso, Inci si olhando para o telefone de Alil e conta isso para Alil. Quando Alil entrou na sala, seu telefone estava nas mãos de Zeynep. Zeynep diz a ele que ele caiu e eu o peguei. Depois eles bebem chá. Depois de beber o chá, já é noite. É por isso que eles vão desistir. Em si quer dormir com eles, então ela vai para o quarto deles e dorme entre eles. Alil diz a Zeynep, espero que tenhamos uma filha assim. Zeynep fica muito surpresa ao ouvir isso. Alil agora quer se casar com Zeynep. Se você sabe quando essa previsão de casamento vai acontecer, escreva nos comentários. Se gostou dos vídeos, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificações. Cuide de você.